Olá pessoal, tudo bem? Hoje estamos na nossa aula de número 75, ok? E vamos trabalhar um outro trecho da nossa música, que a gente está trabalhando os fundamentos da música Don't Start Now. Hoje vamos pegar da letra D, do 33, até o 40, que é o DS no coda, beleza? Então esse trecho é o trecho mais chatinho da música, mais complicado, tem que se trabalhar a articulação, beleza? E a gente já vem fazendo os fundamentos desse trecho. A gente fez por compassos primeiro, então agora a gente está fazendo o trecho inteiro, estudando dessa forma para quando a gente for gravar, sair bem legalzinho, beleza? Vou fazer da mesma forma que o vídeo passado, vou gravar as duas vozes, tá? A primeira e a segunda, só que eu vou fazer mais duas em oitavas, para ficar com um som um pouco melhor, para vocês ouvirem e para vocês estudarem junto também, beleza? Qualquer dúvida, manda mensagem para mim e vamos para a atividade. E aí, galera, o que vocês acharam, então? Estudem dessa forma, tá? Eu gravei aí em quatro vozes, só que aí eu dobrei e fiz oitavas, tá? Só que quando vocês forem tocar, vocês leiam a parte que vocês estão estudando mesmo, que vai bater certinho, junto com o estudo que eu fiz, beleza? Espero que vocês consigam, qualquer dúvida pode mandar mensagem. Abraço, tchau, tchau!